Motivada. Vai, mundo. Alexia. Clovis. Clovis, hello. Tu. Clovis? Yeah. Oh le gros bébé. Oh le gros bébé. E a primeira beijou, são pica. Olha o gros bebê. Bravo, Clovis. Este é o meu pitulé. Yeah. Bravo, bravo. Que copil. Bravo, Yubito. Bravo. Budu. Que foi que mo? Igor? Tu és Igor? Chasque.